Às vezes no silêncio da noite. Tchanana, eu fico imaginando nós dois. Eu vi. Na noite, sound to raven. Na noite, sound to é uma forte. Ele voltou, mano, na miséria, você entra aí. Me liga, Jamal. Me liga, não. Agora o refrão, vamos todo mundo. Xalalô, tchinzone, tchinzone. Xalalô, tchinzone, fly. Me liga, Jamal. Me liga, não, Jamal.